quadro Dicas de Manutenção, direto do São Paulo Boat Show, vai mostrar mais uma novidade da Inverhood. Fernando, conta mais essa mágica que vocês estão fazendo aqui no Boat Show. Então, hoje os nossos motores acima de 115 HPs, os V4 e os V6, eles vêm com relógios de cristal líquido que já vem com o GPS incorporado. Então esse relógio, ele te dá mais de 20 funções dos motores, o cliente é que escolhe. E quando o próprio usuário, ele também pode colocar uma, duas ou quatro indicações diferentes no relógio. O relógio se divide em quatro ambientes que você coloca quatro informações diferentes. Como ele vem com dois relógios, você pode colocar até 8 informações que o cliente, o usuário vai ter direto, como temperatura, pressão. Porque fica bem clean o painel, né? Com dois relógios você tem 8 funções, pode controlar o motor tranquilamente. E escolher, na verdade, as funções que ele mais absorve, vamos dizer assim, né? Então, no meio de tantas funções, é ele que escolhe qual que é importante para ele. E além disso, ele vem com um GPS incorporado que vai dar a velocidade e a posição, ele já fornece pro usuário do produto, como consumo instantâneo. Então tem muitas funções que ele pode colocar, até demais. É um computador de bordo realmente, e é o usuário que escolhe. Além disso, alguns motores também já vem com comando, com comando que todo mundo conhece da aviação, que chama o fly-by-wire, né? Então ele vem sem cabo, são comandos eletrônicos que tem dois servos motores, que esse servo comando ele já vai, com o sinal elétrico, ele que vai acelerar, ele que vai engatar as marchas, então torna bem mais fácil a condução. Além de, quando é uma parelha, que são dois motores, ele começa a sincronizar o motor. E esse comando também você pode botar ou dois, ou três, ou quatro, ou até 5 motores, todos ligados no mesmo comando. Num comando só? Num comando só, e ele vai sincronizar todos os motores e você vai regular conforme a vontade do usuário, né? Eu venho falando e dando as dicas que a tendência da eletrônica embarcada cada vez aumenta mais, né, Fernando? Com o avanço da eletrônica, e com o avanço da segurança da eletrônica, esse comando já é antigo, esse tipo de... Mas para utilização no mar, você tem que ter muita segurança quando você aplica. Então, até demorou um pouco de vir, por quê? Porque tem que ser um processo muito seguro. Então tá certo. Mais uma dica da Inverhood, que veio para facilitar e ajudar na condução das embarcações. Obrigado, pessoal. Acompanhe também o nosso programa nos horários alternativos. Domingos, 11 horas da manhã. Segundas, 6h30. Um beijo e até o próximo programa.